Fala galera, estamos aqui no Outlet e vou mostrar algumas coisinhas para vocês aí, tá? Vamos ver as lojinhas por aqui, fica ligadinho aí. É bem um estilo lá do Outlet Santa Catarina, né? Não é diferente pra caramba. Não, aqui é o estilo daqui. Ó, o avião, ó. Essa daí lá em cima. Vamos entrar aqui na loja Levi's. Dá uma olhada ali dentro ali, ó. Estou botando só uns. Aqui é masculina. O som dentro da loja ali é muito alto, daí a gente não consegue filmar direito por causa dos direitos autorais. Mas aqui dá pra gente mostrar pra vocês aí, fico ligado, né, Binha? Uhum. Sim. O som muito alto que eles botam aqui nas lojas aqui, eu acho que já é pra isso mesmo. Mas eu vou mostrar pra vocês aí, o outlet aqui, puta, é gigante. É esse tubo ali, né, só peso. Olha só, quer ver? Aqui é só um lado, né, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só. E vai toda essa parte aqui, ó, até lá adiante, lá. Vai ter um monte de loja assim pra dentro também, aqui assim, ó. E é tudo loja importadaça mesmo. E os preços ali na Levi's ali que a gente entrou. Olha lá, as lojas lá. E os preços ali não tá tão atrativo não, né, Binha? Ó, rapaziada, aí ó, compra uma e duas leva, e duas sai de grátis, ó. Aí ó. Olha aí. Ah, não, muito apertado. Tu não gosta disso, tu não gosta assim apertado. Tem que se agir, né? Aham. Que agir, né? Essa ficou melhor, né? É, agir, tem que ser tá. Aqui, ó. Aqui mostra, aqui é a cidade, ó. Aqui é de como de todas as lojas aqui do Outlet, ó. Ó. Todas as lojas dos Outlet aqui, ó. Aí tu procura aqui, tu se localiza ali, ó. Ali, ó. Ali é onde a gente tá, ó. Daí a gente vai lá na loja 715. Bora lá. Rapaz, estou passando na loja aqui, mas assim para gravar lá dentro não dá, o som é muito alto, beleza? Que deva mostrar alguma coisa para vocês aí, eu vou mostrar. Já comprei até três camisas. Mas né, não tá pobre não, tem dinheirinho. Aí tu ri, né? Falar em dinheirinho.
É a minha aí, ó. E um monte de... Olha o bichinho de pelúcia, que legal. 27 dólares. Maria, tudo esse mesmo preço aí, 27 dólares. Ó, 23 dólares. Aqui é, olha só, de colecionador. Tem o Woody. Oh, super legal essa loja aqui, super legal.